fazer. Tem umas, umas coisinhas aqui também. Conhece esse rapaz aqui, ó, The Ponte? Não, nunca ouvi falar. Mas é. Achei. Eu tava querendo mostrar esses vagãozinhos pra ver. Vocês têm? Tem. Delica, né? Uhum. Esse daqui é da... É álcool, deu problema. Acabou o álcool. Acabou o álcool. Assim, e tava a filmagem ali, era, pô, eu não vou cortar, pô, é... Pra começar, a minha filmagem eu também filmei ele, mas quando eu publiquei eu cortei, porque, tá. E logo depois o meu HD pifou. E eu perdi o original. E agora, pô, vai. Amigo já...